É isso aí, galera. Esse é meu primeiro vídeo de 2014 e dessa vez eu trouxe um tanto cover no piano quanto o remix que eu já tinha feito anteriormente. E confesso que deu bastante trabalho. Edição, demorei muito tempo mesmo, cerca de 2 dias mais ou menos para fazer todo o projeto. E por isso eu peço a vocês que dê um joinha, compartilha, dá uma moral aí pra mim. E os próximos vídeos também virão com remix. É isso aí, valeu!